numa folha de papel, numa parte plana, você vai ter as peças assim, ó. Aí, ó. Aqui é um bumerangue que eu vou fazer, outra tirinha que eu vou fazer, ó. Tá aqui. Aí você vai com sua parte lá, já, seu cano já aberto, você vai com o molde, né? Digamos que esse pedaço aqui dê certo, desse tamanho. Você vai lá, ó, bota em cima lá e vai marcar com um lápis, né? Fazer todo o contornozinho com ele aberto, tal. Marca o lugar do furo e tudo. Você vai pra cima do fogão de novo, vai dobrar, esquentar esse plástico, dobrar. É bom de luva ou então com um pano, tecido para não esquentar muito. Você dobra aqui, ó. E aí você consegue dobrar e fazer a peça, ó. Tá aí, ó. Você faz o furo depois com uma furadeira ou com um ferro quente. Você dobrou as peças e o ideal é você colocar aqui para pressionar bem uma porca, uma coisa da espessura disso aqui, ó. Porque vai dar ficar certinho. Você bota uma porca, uma chave, cabeça de uma chave, uma porca, e aí você vem com o alicate e aperta, dobrando as duas. Deixa secar, bota na água que secou, você fez a peça. Aí depois é só colocar no lugar, ó. Colocar no lugar. Aí aqui, essa peça aqui não tem um pino, mas você faz o furo, na mesma mediação do pinozinho que tem aqui, ó, você faz o furo aqui, aqui mais ou menos o pinozinho aqui. Você faz um furo porque aqui já não tem um furo. Aí você vai com um parafuso desse aqui, que é de ponta, porque eu tirei a ponta dele. Depois coloquei, ou um prego de ripa, entendeu? É só colocar aqui, ó. Rapidinho aqui. Com a chavezinha, que é a chave estrela, mas a chavezinha de teste pega bem também. Passou pro outro lado lá, tá torto. Não pegou o outro lado, agora pegou. Aqui o furo é reto, ó. Pegou os dois lados, ó. Aí o prego você vira pro outro lado da ponta. Você dobra, bate que dobra e corta o pedaço, o excesso. O parafuso você tira, passa uma limazinha, uma coisa numa pedra. Aí vem só com a porcazinha aqui, ó. Colocando pra baixo. Apertou. Aí eu vou ligar ali pra testar. Ver a água saindo aí. Você vê aí que já tá saindo água, porque apertou demais, ó. Voltou, ó. Aí tá aí ligado, ó. Fica pingando, mas tá ligado. Aí apertou. Olha a distância que a água vai, ó. Forte. De acordo com o que você aperta, sai a água. A quantidade de água. Chuveiro. Fica mais forte, apertou muito, ó. Vai longe, ó. Tá aí a sua ferramenta recuperada. Com material muito mais resistente do que esse aqui, ó. Tá vendo aí, né? Valeu, um abraço aí. Quem quiser copiar, fica à vontade.